Às 9 horas e 17 minutos do dia 10 de agosto de 2016, no auditório vereador José Natal Abado e da Câmara Municipal da Estância de Bragança Paulista, declaro aberto os trabalhos da 28ª sessão semanal do exercício da Comissão de Educação, Cultura, Esporte, Saúde, Saneamento e Assistência Social do Legislativo Bragantino, registrando que se encontram presentes os vereadores Valdo Rodrigues, Natanael Ananias e Padre Josemildo. Ausentes, os vereadores Fabiana Alessandri e Kiki Brau até o momento. Deliberação de ata de sessão anterior. Ata da 24ª sessão desta comissão, realizada em 13 de julho de 2016. Está em discussão, não havendo manifestações, está em votação. Não havendo manifestações, está aprovada por unanimidade. Análise de matéria em trâmite, com prazo de relatoria até 10 de agosto de 2016 e da comissão até 18 de agosto de 2016. Projeto de lei 29/2016 do vereador Kiki Brown, que dispõe sobre a obrigatoriedade da empresa concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica e demais empresas ocupantes de sua infraestrutura a se restringir à ocupação do espaço público dentro do que estabelece as normas técnicas aplicáveis e promover a regularização e a retirada dos fios inutilizados em vias públicas da cidade de Bragança Paulista e da outras providências. Relator designado é o vereador Valdo Rodrigues. Relatório. Considerando bastante oportuno o presente projeto, que pretende regrar o alinhamento e a retirada dos fios inutilizados nos postes de energia elétrica, as empresas de telefonia e TV a cabo, ao ocuparem os postes para o suporte de cabeamento, não raro abandonam fios e cabos soltos, pendurados e entrelaçados, muitas vezes gerando perigo de acidentes, atrapalham o trânsito e a circulação, além de causar considerável poluição visual. À concessionária de distribuição de energia elétrica caberá a responsabilidade de preservar a manutenção das normas técnicas de cabeamento, o bom estado de conservação de postes de concreto ou de madeira, bem como notificar as empresas ocupantes de sua infraestrutura a fim de sanar as irregularidades detectadas. Conclusão pela aprovação. Está em discussão o parecer do relator. Eu quero cumprimentá-lo, presidente, bem como ao relator, primeiro pela importância desse projeto, que nós vemos aí em diversas ruas da nossa cidade, quilômetros de cabos que nós não sabemos a sua condição, se estão sendo utilizados, se não estão, se são cabos energizados, se são cabos de telefonia, de TV, enfim. Essa lei poderia ir até mais além, com todo o respeito pelo projeto, que e com todo o carinho, sabe, que eu tenho pelo trabalho dos pares. Mas, infelizmente, não existe uma regulação da ABNT, da Associação Brasileira de Normas Técnicas, que estabeleça diferenças entre os cabos, que obrigue as empresas a colocar cabos diferentes. Isso dificulta para cada um de nós identificar os cabos. Como é que a gente notifica a empresa X, se eu não sei se o cabo é dela, se é da. Vou citar a empresa aqui aleatoriamente, se é da Vivo, se é da NET, se é da empresa elétrica mesmo, ou se é de qualquer outra empresa? A gente não sabe. Então, só existe um volume gigantesco de cabos sendo aplicados no dia a dia pela nossa cidade. E como nós não temos ainda o enterramento dos cabos, a situação, além de enfeiar a cidade, cria esse desconforto, essa insegurança, esse mal-estar, que dá a impressão de total abandono. Então, e como quem regula a posteação, na verdade, é a empresa elétrica, é fundamental que ela determine também elementos ou critérios para aceitação ou não de que outras empresas instalem ali a sua fiação. Eu sou plenamente favorável tanto ao projeto quanto ao parecer, presidente.
Só para constar aqui, agradecer ao pastor Valdo pelo bonito parecer. Acho que quanto a diferença de um fio para o outro pode até ser um tanto complicado para um leigo, mas para alguém que trabalha na área deve ser algo muito fácil de ser diagnosticado, e quem vai ter que cuidar disso é um corpo técnico ligado ao departamento de obras, principalmente da Prefeitura Municipal, que infelizmente não tem um engenheiro elétrico. Eu sei porque eu precisei inúmeras vezes de um, para sempre que a gente ia fazer algum tipo de trabalho externo, a gente precisa tirar uma RT, uma autorização com a empresa elétrica, e sempre foi uma burocracia muito grande conseguir esse tipo de documentação. Aí você vê o quanto arcaico é o quadro de funcionários da Prefeitura Municipal de Bragança Paulista. É aquela coisa de secretário, chefe de divisão, e depois é assessor do departamento nível 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, enfim. E carece muito de quadros mais técnicos, que é o que o mundo tá pedindo, né? Pessoas cada vez mais especializadas em áreas específicas, né? Mas é isso, acho que, como vocês mesmos já disseram aí, ele traz um benefício muito grande, porque é muito confortável simplesmente botar lá e deixar. A poluição visual, principalmente nas ruas mais antigas, ela é grotesca. A gente já tem vários vídeos que mostram isso aqui na cidade, comparando assim, vários anos. Assim, você olha, assim, tem um, dois fios, hoje tem trocentos. Então, acho que vai melhorar muito, tendo em vista que essa semana a gente está entregando aí, a prefeitura vai receber parte do relatório, que é o inventário do patrimônio histórico da cidade, que ele é hoje só numa região central, mas ele tende a se expandir. Então, acho que a arquitetura urbana agradece a realização de um projeto como esse. Em tempo, registrando, então, a presença do vereador Kiki Brown. Mais alguém? Então, está em votação o parecer do relator. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Está aprovado por unanimidade. Correspondências recebidas. Ofício da Secretaria Municipal de Saúde, 114/2016, solicitando o agendamento da audiência pública na sessão da SEC do dia 28 de setembro de 2016, para a prestação de contas do segundo quadrimestre de 2016 da Secretaria Municipal de Saúde. Passo a ler o ofício. Bragança Paulista, 2 de agosto de 2016, assunto solicitando a audiência pública com a Comissão de Educação, Cultura, Esporte, Saneamento e Assistência Social, segundo quadrimestre. Excelentíssimo senhor, cumprimentando cordialmente Vossa Excelência, sirvo-me pelo presente solicitar junto à Comissão de Educação, Cultura, Esporte, Saúde, Saneamento e Assistência Social, agendamento para o dia 28 de setembro, a fim de realizarmos audiência pública para a prestação de contas do segundo quadrimestre de 2016 desta Secretaria Municipal de Saúde. Contando com a vossa valiosa colaboração, agradeço desde já e aproveito para reiterar protesto de estima e consideração. Atenciosamente, Graziele C.S. Bertolini, Secretária Municipal de Saúde. Senhor presidente, embora de verdade a data não, a mim pessoalmente não preocupa, mas eu penso que 28 de setembro é a última semana do período de eleições. E a prestação de contas ela é um tanto que demorada sempre. E os senhores que estão em campanha vão estar com outros compromissos, outras preocupações. Então, eu propunha até que nós conversássemos com a secretária, ou encaminhássemos a ela um ofício de resposta, propondo que fosse na primeira ou segunda semana de outubro. Eu acho que nós temos autonomia para isso, para deliberar isso. Não sei, Marcelo, se obriga a ser... Tem um prazo, né? Mas não temos autonomia para deliberar sobre isso, para adiar para o mês seguinte? A legislação tem uma data específica. Data específica? Então tá.
Setembro e fevereiro. É uma preocupação, sim. Mesmo depois, assim, ainda assim, Marcelo, vamos tentar depois conversar com o jurídico, ver a possibilidade. Verificar com o secretário. Eu falo isso com respeito aos senhores, e até pode ser um momento crucial das eleições. Né? Eu acho que... É porque, se você passar do prazo, eles não conseguem enviar o parecer. Né? Tem que montar a ata ainda... Então, é realmente a questão da data. Bom, por mim, tudo bem. Para mim, não tem nenhum problema. Sim, eu entendi isso. Especial, até nós agradecemos aí sua preocupação. Ok? A minha preocupação é até em respeito aos senhores que eu estava propondo isso. Muito bem, senhor. Podemos ver isso. Acho que pode conversar com o jurídico nesse sentido também, ver se há essa possibilidade ou não de antecipar. Ao invés de 28, ser 21. É isso. E até também, presidente, eu digo isso para que não aconteça o que aconteceu. E não vou entrar nesse mérito, por favor. Aquela sessão acabou ficando esvaziada. Depois veio uma crítica aí do Conselho Municipal. Estou pensando nisso também para evitar situações de desconforto como aquela. Da minha parte, eu me programo para estar aqui. Agora, se, lógico, eu acho que se houver essa possibilidade, aí eu acho que teria que ver com a própria secretária de Saúde. Se ela pode dar um prazo maior para fazer na próxima semana, tudo bem. Se não, permanece nessa. Dia 28? Tá. Olha, o vereador Natanael também concorda para o dia 28. Também. Mesmo. Também. Então, beleza, obrigado, padre. Está deliberado, então, dia 28. Não precisa nem. Não, confirmado. Né? Tranquilo. Então, tá deliberado. Obrigado. Outros assuntos em atenção ao ofício DEL 97/2016, que solicitou ao Executivo o agendamento de reunião com os membros desta comissão e representante entre as diretoras das escolas municipais, Conselho Municipal de Educação, Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social do Fundeb, Comissão Municipal de Educação e representantes técnicos da Secretaria de Educação para analisar o orçamento da Secretaria Municipal de Educação de 2013 a 2016, por tipo de despesas e debaterem sobre demandas das escolas. A senhora Mara, da Secretaria Municipal de Governo, solicitou a indicação de mais uma data para que ela possa fazer os contatos necessários e definir uma data de consenso entre os vários órgãos envolvidos. A presidência da SEC está propondo, senhores, a realização da reunião nos dias 18 e 25 de agosto, quinta-feira, na parte da manhã, no NAPA ou na Secretaria Municipal de Educação. Aquele assunto que nós abordamos aqui com os diretores que aqui estiveram, e nós pedimos uma reunião lá no espaço da Secretaria Municipal de Educação ou no NAPA, junto com os conselhos e não é todos os diretores, não, alguns representantes dos diretores. Porque senão aí o debate vai longe. Tá? Então, estamos aguardando aí a... E eu digo até, presidente, que até representantes do conselho, né? Porque os dois conselhos, se forem... Também. Aí vai ter 80 pessoas... Sim. Estão perdidos. Tá. E um detalhe aqui, eles pediram uma data. Tá? E eu fiz a sugestão aqui, sem consultar os senhores, aí vocês podem até, inclusive, mudar, mas eu fiz a sugestão do dia 18 ou 25 de agosto. 18 é próxima, quinta-feira da outra semana, ou no dia 25, que também é uma quinta-feira no período da manhã. Tudo bem para os senhores? Tudo bem? Na próxima semana, nós ainda temos matérias a deliberar, né? Uhum. Não temos matéria. Não. Se nós, excepcionalmente, presidente, fizesse até então o adiamento da sessão para essa ocasião também. Então, é que... Não sei, a ideia era fazer uma reunião até que mais sem a... Tá, então mantém as suas. Tá, ok? Tudo bem?
Tenta ajudar a gravação. Isso, 18 ou 25. Eles ficaram de. Isso. Não, não é aqui na comissão. A ideia é fazer uma reunião apartada do trabalho da comissão. Tudo bem? Então está deliberado. Encerramento. Algum outro assunto, senhores? Não? Nada mais havendo a ser tratado, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão às 9 horas e 33 minutos, ficando os senhores vereadores convocados para os trabalhos da 29ª sessão, a ser realizada no dia 17 de agosto de 2016, às 9 horas. Tenham todos um bom dia.